Hadi imazınız. Green, let's dance. One, two, three. Agora sim, o momento mais esperado do ano. Trazemos a vocês a volta da casa, o grande espetáculo. Eles que virão aqui nesta noite se degladiarem, se ofenderem e se amarem. Eles que não têm piedade, não têm generosidade, jamais, jamais terão um coração. Pois aqui, no palco do A Moda da Casa, nós teremos os sofridos do ringue. Com vocês, eu apresentarei primeiro os desafiantes da noite. Atenção, senhoras e senhores. Eles que logo de nascer, no seu primeiro momento de vida, foram separados. Sim, na maternidade. Os gêmeos universitários. Universitários. Os gêmeos iguais. Isso, é isso aí. Os gêmeos idênticos. Eles que quando mamãe os botou ali, de frente um ao outro, eles começaram a se comer, os caimães, irmãos carnosos. Preciso, vem agora, vem a cena, observam as diferentes culturas, observam, e agora estou com o meu sombro, amanhecer. Sim, senhoras e senhores, os desafiantes irmãos que avançam. Nunca! Sacada! Nunca em suas vidas tiveram uma sequer vitória. Hoje desafiaram. Senhoras e senhores, percebam a classe, a categoria, a técnica, a habilidade dos irmãos garbanzos. Percebam que mesmo nascendo e sendo separados em sua própria maternidade, eles ainda conseguem cumplicidade, jogo, habilidade máxima. Por isso, nesta noite eles desafiaram aquele que sim, campeão paulista, campeão mundial, campeão sul-americano, campeão sul-mundial, campeão intercontinental. De muita agressividade, eu trago pra vocês a nossa queridíssima, a nossa recém-chegada da Liga da Justiça, a juíza Luísa. Palmas para a juíza Luísa.
Luisa, Luisa, un simbolo di onestà, di imparzialità. Ma Luisa, se mi sa se deve la sempre una sera qui, un a troca di carino, se è naturale oggi non sei umano, è il suo che ha lottato libri, dei come messaggi, si abbracci e si beci, molto bene Luisa, Luisa. Agora vamos lá para o primeiro round dos irmãos Garbanço contra a Tequila. Quem que vai ser o primeiro aqui? Aqui, ó. Garbanço! Garbanço, barriga! Atenção! E palmas para a nossa primeira. E agora, esse de simpatia e muita energia. Muito obrigado, parabéns para a Beatriz, a Ring Girl. Vamos lá, senhoras e senhores, que dê início à luta. Primeiro golpe mortal, fatal. Beatriz e Tequila já puxa pelo calcanhar e pega pelo chão. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, relaxa, meu Deus do céu. Tequila já no seu primeiro round e já dá início à sua agressiva. Já temos uma força. Tequila não pode puxar os cabelos. Tequila, você é experiente. Chave de braço com todo o seu ritmo. Agora sim, Garbanço começa a preparação. Tequila começa a sentir o poder. Garbanço no seu primeiro momento. Martelada fundal. Primeiro round. Já sentimos que temos aqui uma luta por igual. Tequila, o imbatível, começa vencendo, mas depois dá um tom. Senhora juíza. Segundo round. Iniciando. Atenção, Beatriz. Está exibindo sensualidade. Sensibilidade. Simpatia, alegria. Só quero relembrá-los, se não avisei. Ela é filha de Tequila! É, ô caramba! Muito bem, senhoras e senhores, segundo round! Começa o segundo round, Tequila, me parece estranho, apenas um chiclete para dar resistência, ou um chiclete para... É limão! É limão! Mas Tequila! Juíza, Luísa, não pode! Juíza, Luísa, não pode! Por favor, plateia, me ajudem, isso não pode! Isso está contra a lei. Tequila, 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 tequila. O que você já tinha conquistado, Tequila, você acaba de perder. Tequila, você é um lutador experiente. Tequila. Ele está com limão. Limão nos olhos do outro é refresco, Tequila. O que é isso? Não pode! Sabemos que é marmelada! Congo-songo! Acaba de entrar na luta! Congo-songo, com sua habilidade técnica! Consegue, não consegue! Tequila, não sou melhor do que o governo das suas mãos! O juiz, mas agora ele tá pegando na chave de... A chave de pescoço com um soco legal. Congo Songo, Congo Songo, reaja Congo Songo, reaja Congo Songo, Congo Songo. Tequila, quero alertá-lo, Tequila. Terceiro round, quero alertá-lo.
um tequila que você está usando de marmelada. Você é um lutador experiente, tequila. Tequila, sabemos que você perderá pontos da federação, tequila. Tequila, você não pode explorar dessa maneira. Já avisado antecipadamente, tequila. Só que é menor, fica quietinho aí. É o seguinte, você anda protegendo muito esses novos lutadores aí, ó. Quer proteger alguém aqui? Não quer saber de nada. Olha a barriga daquele ali, ó. Olha a barriga, pelo amor de Deus. O cara parece garoto propaganda. Quem é o homem desses menores? Você, ó. Você é um bunda mole. Eu desafio você e mais aqueles dois lá pra brigar junto, tá bom? Se quiser. Assim, Luísa! Luísa, Luísa, coloca a pimenta nessa luta! Congo, segura aqui, por favor! Segura! Tequila! Segura pra agora ele! Sim, chegou a sua hora, meu caro! Segura pra ele, tequila. Segura pra ele! Você não sabe com quem está falando, tequila! Toma! Você é um bunda mole, toma aí, toma aí! Tudo bem, se minha bunda é mole, você sentirá a força do meu punho, tequila. Subir daqui! E ele vai pra Santo André!